Atenção, pouso autorizado. Passageiros, felizmente tivemos que arremeter devido a uma falha aí do pessoal de solo. Colocaram uma aeronave na pista ali e a gente foi obrigado a praticar essa arremetida. Aproveitem mais uma vez aí para curtir essa maravilha da natureza aí à nossa esquerda, um lindo pôr do sol, e somos o número 2 agora para pouso na sequência, ok? Desculpa aí a todos, mas infelizmente está fora do nosso alcance aí essa tão inesperada arremetida. Obrigado para vocês aí pela atenção.
Aproximação, pouso autorizado. Mais uma vez autorizado, né? Vamos ver se vai pousar mesmo. De novo nos mesmos lugares. E entra na mesma rota, claro. Aqui o flap bem descido. Pra ver a diferença. Infelizmente não está dando para poder ver a asa aberta. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a Belo Horizonte. Para maior segurança, permaneçam sentados até que o aviso de atar cintos seja desligado. Observem normas de segurança, não acendendo fósforos ou isqueiros e mantendo seu celular desligado até o saguão do aeroporto. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para a retirada de seus pertences de mão, pois eles podem ter se deslocado durante pouso e decolagem. Sabemos que escolher a companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigado por escolher a TAM, uma empresa que tem orgulho de ser brasileira. Ladies and gentlemen, welcome to Belo Horizonte. For safety reasons, remain seated until the fasten bell lights have been turned off. Do not light matches or lighters and keep mobile phones off until you have reached the airport lounge. Be careful while opening the overhead compartments. Your hand luggage might have moved during takeoff and landing. Thank you for flying.